E aí galera, seja bem-vindo ao canal Os Caçadores Lugares Perdidos, trazendo mais um vídeo para vocês aí. Hoje eu tô aqui em Galha, né, e tô de frente ao cemitério aqui. Vou estar filmando para vocês. Cemitério Municipal de Galha. Ele foi fundado dia 14/4/1955. Pela data que tá aqui na porta, né? Deve ser isso aí. E olha quanto gatinho tá aqui do meu lado. Olha que bonito, galera. Olha, galera, 1937 faleceu. 26/6 é a primeira que nós. Tá de frente aqui, né, com a portaria. E a segunda, ó, 1928. Olha que bonita. Olha essa capela, né? Que bonita a capela. Está fechada. Cemitério Municipal. Iniciado em 1927, fundador da cidade, prefeito Galdino. Olha essa que bonito, galera. A imagem da Nossa Senhora Aparecida. Esse é de 1962. Que bonita. Cemitério pequeno, mas bem bonito, né, galera? Eu filmei pra vocês o cemitério de Fernão. Eu pensei que tinha cemitério lá em Fernão. Não é. O pessoal que morre vem pra cá ou pra outro lugar, né? Mas lá não tem. Fernão não tem cemitério. Algumas bem diferente, né? Essa não tem data. Essa daqui parece tá ser muito antiga, né? Vamos dar uma olhada nela. Essa daqui tem uma data aqui, 1945, faleceu, nascimento 1868. Olha o cruzeiro, galera. Eu já achei o cruzeiro bem de frente aqui, ó. Não tá chegando no cruzeiro lá. Olha essa, que bonita. (1936, 1944, 1971)
1968. Olha os corredores, galera, que bonito, né? Bem limpinho, ó. Né? Cemitério bem cuidado, ó. E olha só esses daqui, que não tem data. Perpétua. Olha o cruzeiro, galera. Esse não tem data. Cruzeiro, bastante imagem, né? Muita imagem mesmo, Nossa Senhora Aparecida. Bastante imagem. E aqui é o quê, hein, galera? Deve ser para pôr imagem, né? Acender vela também, né? É, galera, este dia 21 de novembro de 1935, ó. Algumas espadas de São Jorge. Tá vendo, galera, como o cemitério é pequeno, olha, né? Mas muito bem cuidado, né? Vê que é muito bem chique, em vista de muitos cemitérios aí, né? Aqui é de 1972, ó. Aqui. Novecentos e 92. Esse aqui tem data, galera. Vamos dar uma olhada nele. Ó. Nascido dia 31/3/1867. Tem duas pessoas, né? 1935 também faleceu.
galera, a capelinha parece ser muito antiga, né? Vamos ver se tem alguma data. Uma capelinha. Não tem data, nada. Bem diferente, né, galera? Perpétuo. Esse com medalhão, que bonito. Vamos ver a data aqui. 1977, ó. 2013 e 1948. Este. Vamos ver aqui. Esse não dá pra ver direito, galera, a data dele. E essa daqui também, que bonita, né? ...1997, ó. Mas é isso aí, galera. Vou estar encerrando esse vídeo por aqui. Já deu uma boa explorada aí no cemitério, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça, se você é novo no canal, de se inscrever, de compartilhar meu vídeo aí, pra estar podendo me ajudar, né? E até o próximo vídeo.